A gente está celebrando hoje o Dia Internacional da Mulher aqui na Assembleia Legislativa de Toronto. Logo a Premier vai estar falando sobre os projetos que eles estão criando aqui em Ontário, principalmente para dar suporte para mulheres que sofreram algum tipo de abuso, violência, não só física como também psicológica. O governo tem insistido em tentar criar programas também para os nativos, para as mulheres nativas de Ontário. E hoje eu estou aqui representando as mulheres da província e doando um quadro meu, um trabalho meu, que vai ficar nas paredes aqui da Assembleia Legislativa. Como vocês podem ver, nosso caldeirão multicultural Toronto, as mulheres de todas as etnias vindo prestigiar a nossa premier, que vai estar logo falando.